Toma esse HS ainda. Toma. Ó a calma dele, ó a calma dele. Ó a calma dele. Ele é velhote, mano. Ele é velhote, velho. Quer dizer, ele tem a idade do Fallen, velho. É que ele aparenta ser mais velho, né? Não, é que você tem 30 anos, cara.